Domingo, dia 5 de abril, domingo de Ramos, entramos aí já na Semana Santa, né? E como nós estamos na Semana Santa, nós já estamos em quarentena já há 15 dias. Estou aqui com o prefeito de Horizonte, Chico César, Francisco César de Souza, popularmente conhecido como Chico César, também de quarentena, ele, a esposa Vânia. Mas nós viemos aqui ao Chico César não fazer uma visita. Estamos a trabalho também, mesmo de quarentena, a gente sabe que os prefeitos, principalmente, continuam seus trabalhos, continua a equipe ligada à saúde, continua trabalhando. E o que nos trouxe aqui hoje, nesse domingo, aqui na residência do Chico César, é para falar mais uma vez, né, desse tal coronavírus que a gente já está cansado de ouvir, mas algumas coisas a gente não pode deixar se furtar de informar, principalmente para a população e principalmente para aquelas pessoas que acham que não vai acontecer nada, que acham que são imortais, que acham que o vírus pega em todo mundo, só não pega nele. É engano seu. Pacajus, nós temos hoje 43 casos suspeitos sendo investigados pelo LACEN. Desses 43, 11 já foram descartados. É um alívio, né, para a família e para a pessoa. E nenhum caso confirmado até agora, né? Horizonte, são 41 casos suspeitos, 15 já foram descartados, 15 pessoas, 15 famílias já estão aliviadas, mas tivemos aqui 4 casos confirmados. Prefeito Chico César, o que muda na estratégia de combate ao coronavírus aqui em Horizonte com esses 4 casos confirmados? A gente, assim, é surpresa? Eu vou falar por mim não, porque Pacajus ainda não teve, os outros municípios que ainda não tiveram, mas já, com certeza, né, vai aparecer casos. Espero que não sejam muitos, espero que sejam poucos. Chico César, o que muda? Bom dia, Alex. Um bom domingo para você, para a família, para todos os nossos amigos, Pacajus, Horizonte, toda a região do Caju. Muda muita coisa, muda o astral das pessoas. Na verdade, o importante, o ideal era que não tivesse nenhum caso confirmado. Isso nos daria muita tranquilidade, nos daria muito mais fé, muito mais força. Não é que a gente vá diminuir a fé que eu estou me referindo, é no sentido da gente não ter, não sofrer tanto com a chegada do coronavírus assim em Horizonte, em termos de epidemia aqui local, né? Mas muda o astral das pessoas, o pânico aumenta, muita gente que não acreditava passa a acreditar. As pessoas estão nos questionando, nos perguntando quem são os 4 casos, mas por instruções não só do Ministério da Saúde, mas também da Secretaria de Saúde do Estado e do Ministério Público, das autoridades, nós não podemos estar jogando o nome das pessoas, seja com o coronavírus, seja com a AIDS, seja com qualquer outro tipo de doença, de patologia. Nós não temos o direito de estar expondo o nome das pessoas. Portanto, essa confirmação foi pelo LACEN, o Laboratório Central do Estado do Ceará, que fica em Fortaleza, e eles inclusive cometeram assim, um erro, até uma certa deselegância, porque anunciaram primeiro no boletim deles e para o nosso boletim mandou só afirmados casos descartados. Mas o pessoal lá do LACEN pediu desculpas ao secretário de saúde, que foi um equívoco, porque sempre eles estão informando primeiro a Secretaria de Saúde Municipal. Mas antes de colocar no boletim e dar a divulgação, né? Exatamente. Porque nós também lançamos o nosso boletim municipal. Aí a gente lançou com nenhum caso confirmado e o Estado lança logo em seguida com 4 casos confirmados. Mas isso já foi esclarecido, aí tudo bem. O que a gente torcia era para que não tivesse nenhum caso confirmado. E muda também nas nossas, a gente agilizar e pedir à população que é importante esse isolamento social.
Vamos ter agora a Semana Santa, que antes a gente não podia ter uma Semana Santa em casa, com a família, com a dedicação assim, extremamente familiar. Mas veio até o coronavírus que força isso aí. Então vamos aproveitar essa Semana Santa, dar uma geral aí na higienização da casa, na higienização da própria pessoa, do corpo e tudo, e vamos aderir. A gente está vendo uma luz no fundo do poço. O governo federal está anunciando uma possibilidade. Mas aí são estudos, são os técnicos, os cientistas, os profissionais da área de saúde que estão acenando com a possibilidade de ir liberando as pessoas paulatinamente. Ou seja, aquelas pessoas que contraíram o vírus e já estão boas, já ficaram curadas, elas podem sair porque elas não transmitem mais, elas não contaminam, nem serão mais contaminadas. Então, esse pessoal já poderá circular, já poderá sair. Mas o governo, eu não entendi bem como é que seria essa situação. O governo federal está adquirindo testes rápidos para identificar essas pessoas que, mesmo não esteja mais contaminada, mas já tiveram o teste, vai dizer se a pessoa já pegou e já ficou boa. E essas pessoas vão receber uma espécie de um certificado, né? uma autorização para circular, pelo menos informalmente ou com qualquer tipo de documento. Não sei bem como é, mas o governo está acenando com essa possibilidade. Nós deveremos, já na próxima semana, amanhã, será, semana se inicia no domingo, né? Amanhã já é o segundo dia, segunda-feira. Amanhã deveremos estar recebendo uma doação, um grande kit de EPIs, de equipamentos de proteção individual, doados pelas empresas Vulcabras Azalea. Né? Vulcabras Azalea está nos doando uma quantidade bem significativa para o uso, pelo menos, de 60 dias, mesmo que a coisa venha se agravar. Então, deveremos receber amanhã ou mais tarde na terça-feira, para que não só a nossa UPA, o hospital, a Policlínica de Horizonte, os postos de saúde, todos os equipamentos de saúde estejam melhor preparados e melhor protegidos para o seu trabalho de enfrentamento ao coronavírus. César, acompanhando hoje, 3 horas da manhã, para você ter ideia, eu já estava acordado, até estava falando com você, fui fazer algumas pesquisas, fui ler alguma coisa para a gente se atualizar. E o Brasil hoje é o 8º país no mundo com o maior número de casos de coronavírus. O Ceará, no Brasil, é um dos estados que já traz preocupação para o Ministério da Saúde com o aumento, né, de pessoas contaminadas com esse vírus. Quer dizer, a preocupação tem que ser redobrada, segundo os especialistas, né? Essas 2 próximas semanas serão fundamentais para o combate, para que as pessoas continuem confinadas. O governador já o decreto para mais 15 dias de confinamento, quer dizer. Mas além da parte saúde, eu falava com o Chico César, e há um estrago muito grande na parte econômica, quer dizer. Claro que a gente tem que se preocupar primeiro com a vida, claro que a gente tem que se preocupar primeiro com a saúde toda, mas não podemos também deixar de pensar na economia, porque sem alimentação, sem emprego, traz outras doenças também para a população. É outra preocupação, né, César? É outra preocupação. Agora mesmo o Ministério da Educação está autorizando o uso da merenda escolar para os alunos das escolas. É uma dificuldade a mais no tocante à distribuição. Fazer a merenda e o aluno ir à escola para merendar, para ter a sua refeição na escola. Ou pegar, fazer um kit e entregar. Lá vem a questão de logística, a questão de mobilizar pessoas, de estar levando pessoas nas casas de cada aluno. E tem uma outra situação que eu ainda não consegui entender, que tudo bem, está se utilizando, autorizando pegar o dinheiro da merenda escolar
e distribuir agora em termos de kit, de cesta básica, de alimentação para as crianças que tinham a sua alimentação na escola. Mas a pergunta fica, as aulas vão ter que retornar, mais dias, menos dias. A gente espera que por todo o mais tardar, no início de maio, as aulas possam retornar. E cadê o dinheiro para comprar? Porque nós não podemos retornar às aulas e aquela merenda que é tão importante para aquelas crianças é faltar essa merenda. A gente pode utilizar o dinheiro. Agora, cadê o dinheiro para repor? Porque nós temos a obrigação de oferecermos 200 dias letivos. E a merenda, o recurso da merenda, eles vêm pelo um valor aluno exatamente para 200 dias de aulas. Mas as aulas vão ser mais curtas? Não. Aí nós vamos ter que estender. Dificilmente os alunos terão férias, mês de julho, mês de dezembro, para exatamente recuperar esses dias perdidos, porque nós temos também uma legislação que nos obriga a oferecer os 200 dias. Mas a gente está coacionando essa maneira diferente, nós estamos distribuindo cestas básicas com plena responsabilidade, com todas as informações passadas para o Ministério Público, e a gente está fazendo sem nenhuma politicagem, sem o envolvimento de pré-candidatos, seja a prefeito, vereador, candidatos de qualquer natureza. Nós estamos fazendo tudo via Secretaria de Assistência Social. Já adquirimos e foram distribuídas já próximo de 2.000 cestas básicas, adquirimos 2.000 cestas básicas, mas estamos fazendo essa distribuição todos os dias e vamos, se Deus quiser, adquirir mais. E aí, para atender aquelas famílias de baixa renda, de extrema pobreza, que estão necessitando mesmo. Aí se incluem também as famílias das crianças, dos estudantes. Então é uma cesta básica muito boa que a gente está distribuindo, e a gente pode ver, dependendo da quantidade e dos recursos e da necessidade, a gente pode repetir a dose às famílias, aquelas famílias mais carentes mesmo, de maior necessidade, receber uma segunda cesta, porque a cesta que a gente está mandando, dependendo do tamanho da família, dificilmente suprirá essas necessidades alimentícias por mais de 15, 20 dias. Então, talvez a gente possa, já estamos pensando na possibilidade de repetir. Uma segunda remessa, eu digo, para as pessoas receberem duas vezes. Eu não sei ainda, nós não temos com precisão esse número, mas a Secretaria de Assistência Social, doutora Shirley Braga, deve já amanhã repassar para a gente o relatório de quantas famílias mesmo nós temos identificado que precisa. Foram 3 mil famílias, aí a gente já pode pensar em chegar até 6 mil cestas básicas, para que a gente possa, no primeiro momento, distribuir uma para cada e, em seguida, distribuir a segunda. César, eu estou sendo muito insistente. Eu já fiz essa pergunta a você no rádio, você participa todos os dias comigo no rádio, vamos continuar participando, né? Mas eu estou sendo muito insistente nessa pergunta. O governo federal, o governo do estado, já anunciou várias medidas. E com relação à ajuda financeira dos municípios, algum repasse já foi feito? Alguma promessa, por exemplo, de se entregar aos municípios cesta básica para ser distribuída com a população? Alguma medida nesse tocante já foi feita pelos governos, ou estadual ou federal? Alex, já foram. Nós não podemos ser injustos. Foi muito pouco. A gente entende, tem as burocracias, o governo, mesmo em tempo de emergência, a burocracia derrubada com a dispensa de licitação, a transferência de recursos de um programa para outro. Isso tem sido feito. Nós estamos, por exemplo, hoje os deputados e senadores que formam o Congresso Nacional podem pegar suas emendas e distribuírem aos municípios, aos seus prefeitos,
na categoria MAC e PAB. MAC são recursos de custeio, você pode pagar pessoal, pode comprar medicamento, pode fazer tudo. Da média e alta complexidade. É o MAC, são recursos para a média e alta complexidade da saúde. E o PAB é para atenção básica, exatamente para os postos de saúde, do programa Saúde da Família. E esses recursos também já estão chegando, nós já recebemos de alguns deputados, 300 mil de um, 300 mil de outro. Não quero aqui, nesse momento, estar declinando de nomes para não politizar a coisa, mas nós já passamos a receber. E o governo federal, a gente acredita, porque está sendo através de lei, através de decretos federais, que vai recompor as perdas do FPM. O FPM é a cota federal, Fundo de Participação dos Municípios, que aqui para o Nordeste é importantíssimo. Aproveitar aqui a sua carona, só para dizer assim, o ICMS, o Horizonte tem um ICMS alto, né, considerável, por causa das indústrias, né, o comércio também, como o Pacaju tem um comércio fortalecido, o ICMS vai cair também nesse período, vai ter uma queda, vamos dizer assim, muito grande, né, a queda do ICMS. Né, então tem que ser compensado de outra forma, né? Exatamente. ICMS, que nós já tínhamos levado uma grande pancada, um baque violento, porque nos 8 anos da administração anterior, Horizonte, que era a 5ª economia do ICMS, caiu para a 9ª economia. Né? A 9ª economia. Então, isso aí o que representa? Foi uma diminuição do ICMS. Já pegando agora, chega mais essa situação, o ICMS ainda vai diminuir mais ainda. Mas a gente espera, nas medidas do governo federal, do governo estadual, que a gente possa ser recompensado. O FPM que o governo federal está dizendo é para chegar nos valores do ano passado, não é? Sem a inflação. E se o município recebeu 100, aí vai receber 100 de FPM esse ano. Então, essa recuperação dos meses atrasados, janeiro, fevereiro e março, ele quer fazer paulatinamente nos próximos 4 meses, para ter um FPM complementar. Então, a gente acredita. Mas o governo federal também está, isso aqui, a gente não pode negar isso, está tomando medidas para o Brasil, não é especificamente para o município A, para o município B. São esses testes, são a luta, os investimentos nos grandes laboratórios, na Fiocruz e tantos laboratórios aí, na descoberta da vacina, na descoberta de medicamentos para combater a doença agora, né, para combater o vírus agora. Então, isso aí são investimentos altos e também o governo está acenando com o salário para aqueles daqueles profissionais informais. A gente espera que já neste mês de abril esse dinheiro já possa estar chegando, aqueles R$600 ou R$1.200 que a família pode atingir. Aqui nós tivemos um incremento de 649 famílias no Bolsa Família. Isso é bom, é importante, porque são mais famílias que vão ter essa ajuda, que não resolve 100%, mas é uma grande ajuda, não só para as famílias especificamente, mas para todo o município. De qualquer maneira, é o dinheiro que vai circular no município dessas 649 famílias. Só para encerrar o assunto coronavírus, uma notícia boa aqui, né? Domingo, hoje está aqui, ó, G1 da Globo, né? Número de mortes por coronavírus na Espanha é o menor dos últimos 10 dias. Não deixa de ser uma notícia boa. César, com a sua mensagem para a população de Horizonte, para as demais pessoas que estão nos acompanhando, já com esses 4 casos confirmados em Horizonte, Deus queira que não, mas pela mandada da carruagem a gente acredita que esse número poderá aumentar, né? Pacajus, que ainda não foi registrado nenhum caso, obviamente que deverá vir algum caso, os outros municípios também. Qual a mensagem final que você deixa?
Alex, a nossa mensagem é que a gente aproveite exatamente essa semana aí, a Semana Santa, é que a gente possa redobrar aí as nossas orações, a nossa crença, a nossa fé em Deus, que tenho certeza que nós vamos sair dessa daí, vamos sair mais fortes, vamos sair fortalecidos, todos nós, cada um fazendo a sua parte da melhor maneira possível. Agradecer a você que está aí com a Web Liberdade, vindo aqui à minha residência, lá, me poupando de sair de casa, de me deslocar. E agradecer a você, toda a sua equipe, desejar a todas as famílias de Horizonte uma grande semana, uma semana de muita reza, de muita oração, de muita tranquilidade, de muito amor entre as pessoas da família. A compreensão, eu sempre peço que a gente possa, todos nós, não politizarmos a situação. Há erros do governo federal, do governo estadual, dos governos municipais. Esses erros que a gente tenha humildade para entender e tentar corrigi-los e fazer aqui nesse sentido de que a pandemia mundial, né? Toda a terra, em todo o mundo, todos os países estão passando por isso, e quanto mais organização, quanto mais amor, quanto mais solidariedade tiver, nós sairemos mais rápidos e mais fortalecidos dessa crise. Com imagens de Paulo Ricardo, Alex Montenegro, de Horizonte, para o programa Ponto a Ponto.